pé, Severino, eu vou inverter. Glauber Braga e Severino. Presidente, deputados, deputadas, eu quero aqui registrar uma mobilização que vai estar ocorrendo no município de Cachoeiras de Macacu para tratar da barragem do Guapiaçu. A mobilização vai estar acontecendo a partir das 6 horas da manhã, na RJ-122, ali entre Cachoeiras de Macacu e Guapimirim, no ponto conhecido como Parada Modelo. Nós não aceitamos a falta de diálogo para a construção da grande barragem ali naquela localidade. Isso é muito prejudicial aos produtores rurais, aos pequenos produtores, ao meio ambiente e para a economia do Estado do Rio de Janeiro como um todo. O que nós esperamos é que o governo do Estado do Rio de Janeiro se manifeste sobre a proposta da construção de pelo menos 3 pequenas barragens, que seria uma solução para a questão. Mobilização, não aceitamos a grande barragem.